do Espírito Santo. Que o Senhor esteja convosco. E sem dúvida, na casa de Deus, nós fazemos a melhor festa que pode haver, que é a festa com Jesus. E é neste dia que estes meninos e meninas vão, de uma forma especial, tornar presente Jesus na sua vida, através da comunhão, da primeira comunhão. Vamos fazer festa com eles e pedir ao Senhor que venha aos seus corações inocentes e que, sobretudo, também nós recordemos este grande amor de Deus por nós, ao celebrarmos esta festa do Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo, que nos dá o seu Filho para que liberte a nossa vida de todo o mal. Deus só quer o nosso bem, a nossa alegria, a nossa felicidade, por isso nos dá o seu Filho Jesus. Peçamos perdão por nem sempre termos sido perfeitos. Sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Palavra do Senhor.
Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Uma grande serei ao Senhor tudo o pão dele me dê. Levarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. É preciosa a Jorge e o Senhor, a voz dos seus filhos. Senhora, sou vosso servo, filho de vosso servo. Quebrais as minhas cadeias. Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Oferecer-vos-ei um sacrifício de louvor, invocando o nome do Senhor, o vosso nome. Cumprirei as minhas promessas ao Senhor na presença de todo o povo. Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, todos os que são conduzidos pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Vós não recebestes o Espírito de escravidão para recair no temor, mas o Espírito da nossa filial, pelo qual clamamos: Abba, Pai. O próprio Espírito dá testemunho em união com o nosso Espírito de que somos filhos de Deus. Se somos filhos de Deus, também somos herdeiros de Deus e herdeiros com Cristo. Se sofremos com Ele, também com Ele seremos glorificados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Preparai-nos já o que é preciso.
discípulos partiram e foram à cidade e encontraram tudo como Jesus lhes tinha dito e prepararam a Páscoa. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão, recitou a bênção e partiu. Deu aos discípulos e disse: Tomai, isto é o meu corpo. Depois tomou um cálice, deu graças e entregou-lhe, e todos beberam dele. Disse Jesus: Este é o meu sangue, o sangue da nova aliança, derramado pela multidão dos homens. Em verdade vos digo, não voltarei a beber do fruto da videira até o dia em que beberei do vinho novo no reino de Deus. Cantaram os salmos e saíram para o Monte das Oliveiras. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Como é hábito, eu vim para aqui para ficar mais próximo de Deus e começava a minha partilha contando o que é isto. Um anel. Tem um outro nome. Uma aliança. É um anel, mas é uma aliança. Neste caso, é uma aliança. Para que é que serve uma aliança? Para unir duas pessoas, muito bem. Então, este, podemos dizer, este anel, esta aliança, este redentor, tem um grande significado, não é? Mas muito mais do que este metal precioso, é aquilo que as pessoas sentem. Há pessoas que não usam aliança e que vivem em aliança. E então, a aliança que a Sagrada Escritura falava na primeira leitura foi a aliança que Deus fez com quem? Com o seu povo. Deus fez uma aliança, não foi uma aliança destas, mas foi uma aliança. Isto significa aquilo que a união que vocês disseram, o amor. E então, a aliança que Deus fez com o seu povo foi uma aliança do coração. Porque esta aliança de metal significa a união dos corações. Há pessoas que vivem em aliança, como eu disse, até não precisam ter no dedo alguma, outros têm, gostam de ter um sinal visível, mas o mais importante é o que está dentro da pessoa. É a união, a aliança que há entre os corações. E era isto que havia entre Deus e o seu povo. Só que o povo muitas vezes rompeu a aliança. E a primeira leitura falava que foi preciso muitas vezes voltar a fazer a aliança, voltar. Deus recebia sempre o povo de volta. Mas depois os profetas prometem uma nova aliança através de uma pessoa muito especial, mas é uma aliança que será eterna, que nunca mais se quebrará. Quem é essa pessoa que Deus vai enviar ao mundo para fazer uma aliança nova? Nós estamos a celebrar hoje até aqui na Eucaristia, na missa. Foi? Responde? Sim, mas quem é a pessoa que nos dá a comunhão? Jesus. A nova aliança vem através de Jesus. Porque a primeira aliança, antes de Jesus vir ao mundo, eles faziam uma aliança com Deus para quê? Faziam uma aliança de amor, mas sobretudo para serem protegidos, para terem boas colheitas, para terem terrenos férteis, para não serem atacados pelos inimigos, nem pelos animais selvagens. A aliança com Jesus é para outra coisa, é para formar uma comunidade total que nós estamos aqui reunidos. Nós estamos aqui reunidos em aliança, esta que é a nova aliança. Já não é uma aliança por causa da terra, nem do medo dos outros, nem dos animais selvagens, como era no antigamente, mas é a aliança para nós vivermos em comunhão. É esta aliança que Jesus vem fazer com os seus filhos, com o seu povo. Por isso, na missa que nós estamos a celebrar, na Eucaristia que nós estamos a celebrar esta comunhão. Quando nós tomarmos o corpo de Jesus, estamos a dizer que queremos viver em aliança com ele e uns com os outros, porque todos tomamos o mesmo Jesus. É Ele que nos une. São mais duas ou três coisas para nós percebermos bem a celebração que estamos a fazer. Nós ouvimos no Evangelho que Jesus utilizou duas coisas, dois alimentos. Disse: Isto é o meu corpo. O que é que Ele utilizou para dizer que é o seu corpo? Pão. E o sangue. Isto é o meu sangue. Foi o? Está com o tempo, está fresquinho. Então, Jesus quer ficar presente. E porquê que Jesus não escolhe ficar presente em ouro, em prata ou noutra coisa qualquer? Isso aí já é mais difícil. Ele ficou no pão e no vinho, porquê? Porque
são frutos do trabalho das pessoas. São feitos pelas pessoas. Que diz? Para as pessoas sobrevivem também. Ficam no pó e no vinho para que as pessoas, ao tomarem o alimento, sintam que este alimento que nós tomamos é sinal de uma realidade ainda maior. Que o pão vem do céu. É o próprio Jesus que nos dá a força, não para nós, não para nos encher a barriguinha, mas para nós nos encher o coração. O coração de fé, de amor, de perdão, etc. Nós, quando rezamos a oração do Pai Nosso, na segunda parte nós dizemos o pão nosso que cada dia nos dá hoje. Queremos o pão nosso, o alimento, mas também queremos o pão para a vida da fé, que é o próprio Jesus. E, terminando, nós vemos que quando Jesus fica presente como um amigo, está sempre presente connosco e como um alimento, para resumir tudo isto. E sobretudo, quando nós vamos comungar, o seu padre diz, o corpo de Cristo, o que é que nós respondemos? O corpo de Cristo. Nós dizemos? Amém. Amém. O que é que quer dizer amém? É que nós aceitamos sem fé. Assim seja, assim quero, eu acredito. Podemos ter tantas definições. Por isso, dizer que nós aceitamos. Ou por isto é o que é. Por isso, se nós aceitamos, nós queremos viver em comunhão com Ele, queremos viver em comunhão uns com os outros, com os irmãos, e assim viveremos mais felizes. Vou terminar já, porque no dia que depois me entregaram esta carta, eu guardei-a, disse no dia da primeira comunhão, ela vai sair cá fora. É uma coisa simples. Quando o catequista este ano esteve a dar os sacramentos, qual é o sexto sacramento? Quem é que recebe o sexto sacramento? Vocês devem? Chama-se o sacramento da ordem. Da ordem da ordem, pronto. Então, no dia que eu estava em casa, quase perto da hora da missa, das 6 do sábado, eu vi um burburinho, crianças, e disse: olha, as crianças saíram da catequese, estão brincando, mas estava-se aproximando cada vez mais da minha porta. E bateram-me à porta, e eles todos muito contentes, mas o catequista, e então tinham escrito uma carta na catequese. Um dia que deram o sacramento da ordem. Isto mexeu comigo, porque eu também tenho sentimento. Às vezes parece que os padres são do outro mundo, mas nós também sentimos bastante. E então dizia assim: Senhor Padre Sérgio Mendonça, hoje rezamos por si e por todos os sacerdotes, para que sejam ainda mais sacerdotes à maneira de Jesus. Assinado pelos meninos e meninas do terceiro ano da catequese, Santa Cruz, é 28 de abril de 2018. Vou guardar isto para sempre. E só espero que vocês sejam muito felizes. Jesus habita nos nossos corações. Seja louvado ao Senhor Jesus Cristo. Graças a Deus. Entregue e beber o seu sangue, amado.
digamos iluminados pela fé, ouvimos, Senhor. Ouvimos,
oferecer à vossa Igreja o dom da unidade e da paz que estas ofrendas misticamente simbolizam por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Nossa Senhora. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor, verdadeiro e eterno sacerdote, oferecendo-se como vítima de salvação, instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. O seu corpo por nós imolado é alimento que nos fortalece, e o seu sangue por nós derramado é bebida que nos purifica. Por isso, com os anjos, arcanjos e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Graças pela vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e na comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso
agradeço também o louvor do Divino Espírito Santo, pelo mordomo, pelos seus trabalhados, pelas suas vidas, e se interessaram estes trabalhos por esta festa, por este bolo. E mais ainda todos os outros nossos irmãos, com grande esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia já partiram deste mundo, permitiam a luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e bem-aventurado apóstolo de todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, a cantar dos vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Porque somos filhos de Deus, cantemos com toda a confiança. Thank you.
do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Eu não sou digno de que a Igreja me abraça. Se é uma palavra, eu serei salvo. Juntar.
Colaboraram também
para esta ornamentação. Também o nosso Papa já está pensando que eu batizo alguns deles, mas também alguns já fui a batizar. E o tempo passa. Olha, este ano também vão-se crismar alguns que também já fui a batizar. Mas batizam já grandinhos. Pronto, vamos receber a bênção de Deus e depois vamos fazer a colação como é tradicional. Então, depois da colação, vou distribuir os diplomas e... Quando é que depois da colação sair? A gente agora vamos cantar o 20 Espírito Barato com a colação, depois a colação de saco, cantamos o canto final, distribuímos os diplomas e depois tiramos uma foto todos juntos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Podem-se aproximar então os concluir. Vinde Espírito Paráclito, nós estamos visitando, enchei-nos a vossa graça e os corações de alentar. Ó Consolador nosso, sois o Deus deste Oremos, ó Deus, que iluminais os corações vossos fiéis com as luzes do Divino Espírito Santo. Fazei que em tudo e sempre nos guiemos segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Em paz, é todo o Senhor acompanhe.
contra Afonso. Bom, espero que ela gostou. Bem.